galerinha, tudo bem? Vamos mostrar o tchutchu aqui, ó. Fala aí pra galera, tu. Oi, né? Muito bem, vai, sobe aí com o pai. Vamos lá, galerinha. Nós vamos aprontar aqui no quarto da Mayra. Né, Mayra? A Mayra tá comendo, pessoal. Então, pessoal, minha esposa comprou uma fogueira de espuma, né? Tem um vão aqui embaixo. E ela quer fazer isso daqui piscar como se fosse uma fogueira. Então, na parte do artesanato hoje, nós vamos fazer isso daqui. Você vai, tio, volta aqui. Esquenta a cabeça. Então, nós vamos fazer isso daqui piscar dentro sem precisar de energia. Então, vamos para a parte do artesanato. Eu usei um pedaço de cano PVC de 7 centímetros. Vou usar para colocar aqui dentro aquela luzinha que vai em bicicleta, né? Que fica piscando atrás da bicicleta, que tem 8 tipos de regulagem. Acho que todos vocês já viram isso daqui, né? Então nós vamos adaptar esse cano, tá? De 7 centímetros, fazendo a furação e passando o parafuso para que fique de pé, para que seja móvel, né? Onde você for colocar, depois você desmonta e guarda para o próximo ano a fogueira, né? Então vamos lá, eu vou estar mostrando para vocês como vai ficar isso daí, tá bom? Então tá aqui, pessoal, ó, que nem eu mostrei, né? Uma furação de 6 milímetros, o caninho de PVC de 3/4. Depois eu vou comprar as tampinhas, que eu tô sem a tampinha para fazer o acabamento aqui, fechar, né? A luzinha para vocês verem, ó. Ó. Então, tem 8 tipos de regulagem. O que nós vamos estar usando, deixa eu ver aqui. Nós vamos estar usando essa daqui, ó. Tá? Então vamos desligar. Legal, né? Então nós vamos colocar o parafuso, passante. Deixa eu ver a regulagem aqui que ela vai ficar. Beleza? Vai ficar nessa posição aqui, ó. Vamos pegar a fogueira. Deixa eu adaptar aqui dentro primeiro, depois nós colocamos de pezinho. Ó. Não, tem que ser nessa posição aqui. Aí. Vamos regular ela. Certinho. Então nós vamos ligá-la. Aí. Certinho? Parece uma fogueira. Vamos mais perto. Aí, ó. Ficou show de bola, hein? E tá aí, pessoal. Mais uma parte de artesanato. Né? Uma adaptaçãozinha básica. Com aquelas luzinhas que vai no banco de trás da bicicleta. Que fica sinalizando, vamos dizer assim, né? Para os carros não passar em cima do ciclista, né? Para fazer a sinalização mesmo. E ela pode ser usada para artesanato, outro tipo de coisa, né? Aí depende de cada um. Certinho, pessoal? Isso aí, pessoal. Vocês gostaram? Isso daí é para enfeite, para colocar em mesa, onde vocês quiserem colocar um enfeite, né? Então, aí tá mais uma invenção, né? Do Clark. Tá? Para as festas juninas. É um enfeite de mesa isso daí, né? Então é isso aí, pessoal, tá? Até a próxima!